Gálatas capítulo 3, verso 26, está escrito assim: Todos vocês são filhos de Deus, mediante a fé em Cristo Jesus. O título dessa mensagem, Todos Somos Filhos de Deus, é justamente para chamar a sua atenção e despertar o interesse dos teólogos de plantão. Não podemos pegar um texto isolado das Escrituras e criar uma afirmativa que esteja contra os princípios bíblicos ensinados na palavra. Da mesma maneira que não podemos pegar a fala isolada de alguém e querer usá-la para criar um conceito supostamente defendido por essa pessoa. Uma declaração tem que estar firmada em outras declarações e seguida por atitudes que evidenciem a sua legitimidade. A maioria das pessoas diz assim: eu sou filho de Deus, ou todos nós somos filhos de Deus. Mas a Bíblia afirma que nós somos criaturas de Deus. Por isso, o evangelista Marcos escreveu as palavras de Jesus, dizendo aos seus discípulos: vão e preguem o evangelho a toda criatura. Nós somos seres criados pelo Senhor, isso é inegável. Mas de acordo com a Bíblia, só nos tornamos filhos de Deus por meio de Jesus Cristo. Paulo disse aos Gálatas que somos filhos mediante a fé em Jesus. Essa palavra é confirmada em João capítulo 1, verso 12, onde está escrito que se tornar filho de Deus é um direito, um privilégio dado aos que receberam a Jesus e creram no seu nome. O homem é pecador por natureza, precisa se arrepender e receber o perdão de Deus para se tornar filho. E isso só acontece através de Jesus Cristo. Ele morreu pelos nossos pecados e pela sua morte nós somos reconciliados com Deus. Estávamos afastados do Pai, mas a morte de Jesus fez com que tivéssemos acesso a Ele. Se você ainda não se apropriou dessa verdade, receba essa palavra hoje em seu coração e declare que Jesus é o seu Senhor e o seu único Salvador. E pela fé em Cristo, seja recebido na casa do Pai, o Deus eterno e justo, que te fez como criatura, mas que quer te abraçar e cuidar de você como filho. Eu quero orar por você. Senhor, somos gratos pela sua palavra, que nos conforta, nos dá esperança e nos edifica. Reconhecemos que somos miseráveis pecadores e que precisamos do seu amor e do seu perdão. Não somos merecedores, mas por causa do seu Filho Jesus, nós recebemos pela fé o direito de nos tornarmos seus filhos e herdeiros de tudo o que Jesus conquistou por nós. Te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Compartilhe essa mensagem, ela pode mudar a vida de alguém. Siga Minuto com Deus nas redes sociais, Instagram, Facebook e YouTube. Deus te abençoe. Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira e esse foi mais um Minuto com Deus.